Música e poesia nos Salmos, vamos trabalhar os Salmos e compreender a importância dos mitos e das figuras e o imaginário do antigo Sudoeste Asiático nas músicas e poesias que vão ser redigidas nos Salmos. Então, é importantíssimo que nós conheçamos. Quem faz os cursos anteriores não vai ter dificuldade nenhuma quando chegar aqui. E é por isso que eu deixei de Salmos mais para frente, porque é, quando você conhece o Panteão Garítico, conhece o curso do Metaverso, que trabalha muita mitologia e textos antigos, conhece os textos de Zacarias, Esdras e Neemias, conhece esses cursos que a gente já trabalhou, quando chega aqui, vai ter muita facilidade de analisar como é trabalhado. A literatura poética em hebraico. E vai ser fantástico essa viagem no tempo.